What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You've got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your how many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all. Eu poderia enumerar todas as suas qualidades, relatar como é maravilhoso um simples dia ao seu lado. Mas se eu fizesse, jamais terminaria essa carta. A minha admiração pela mulher, esposa, amiga, incrível que você é para mim. Meu amor, hoje, mais do que nunca, eu tenho certeza que o dia que eu tomei a melhor decisão da minha vida, tal decisão é essa que acabamos de nos casar. Sempre desconfiei desde o dia que nos conhecemos, que era a mulher da minha vida. Bom, não sabia, mais desconfiava, já era um começo, né? Mas enfim, jamais imaginei que minha vida seria tão feliz ao seu lado. Às vezes me lamento não tê-la conhecido mais cedo e assim ter tido mais tempo para amá-la. Mas ainda assim, espero toda esta vida e todas as próximas para amar você. Minha linda núbia, a baixinha mais invocada desse mundo, de um sorriso lindo e de um jeito admirável. Eu te amo. There's a song that's inside of my soul. It's the one that I've tried to write over and over again. I'm awake in the infinite cold, but you sing to me over and over and over again. So I